Olha ela! Sejam bem-vindos ao canal sobre skate. Hoje estamos em Ribeirão Pires. E a nossa sessão de hoje é com ela. Vitória Bassi, né? Não, com a terceira pessoa ainda. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. Get paid, pay games, stay in peace. I'm breaking the blues, or steak, I gotta eat right. E o Abi veio cumprir o prometido, né? Que era gravar comigo. E é isso, esquece, muita sessão. Ó, colamos aqui em Ribeirão Pires, começar a sessão por aqui, depois vamos ver o que vira, né? Vamos nessa. A gente tá em uma obra gigante ainda, não tá pronto. Certeza que você é. Não precisa falar, né? Deixa abaixo. Don't blink, cause slipping like a slipper. Boa noite! Cara, eu tenho fama já, que eu sempre chego atrasado aqui. Boa noite, né, galera? Como é que estamos? Tudo bem? De boa, certinho. Tranquilinho, seja bem-vindo. Tudo bom? Oi. Marley. Rapaziada, esse aqui. Como é que estamos? Suavidade? E aí, são os que andam todo dia comigo. São os... quebrados, esquece. Bom, essa pista aqui foi um sonho durante a pandemia, porque tava todos os parques fechados. Então eu falei pros meus pais, o que vocês acham da gente fazer uma pista de skate? Daí eles super toparam a ideia, a gente tirou dinheiro de construir a casa e construiu a pista. É você ali? Você tá quadrado ali. O que que aconteceu? Ela fez a É base com defeitos. Acho que minha cabeça ficou um pouco grande demais, né? Que isso, cara? Que cabeça é essa? E a testa? Não, você corta isso. Não, eu tô falando sério, não coloca isso. Óbvio que eu vou colocar. Não vai. Meu pai a construir a pista, ajudou meu pai, minha mãe, que veio aí, deu iniciativa também do meu sonho da mini rampa. Ele ajudou boa parte, na verdade quase maioria, a construir a pista, então ele faz parte de tudo isso. Tchau. Now I'm on the scoreboard, running up the digits. I put in work, you know I'm up to get it. Early bird gets the worm and the Yankee fitted. Bags under my eyes and you know. Meu nome é Vitória Bassi, eu tenho 14 anos de idade, eu sou de Ribeirão Pires, interior de São Paulo, e fazem 10 anos que eu ando de skate, desde os meus 4 aninhos. Eu comecei a andar de skate quando eu ganhei meu skate de aniversário, com 4 anos. Eu peguei o skate e saí andando no meio da festa, como se não fosse nada, fosse só um brinquedo assim de criança. E daí na rua onde eu morava era uma descida, fui descer lá e acabei batendo de frente com um carro. A minha mãe não curtiu muito, né? E acho que isso é meio óbvio. E daí, ao invés dela falar, não, você nunca mais vai andar de skate, ela só falou, se você quiser andar de skate agora, você vai andar na pista de skate. Foi onde meu pai começou a me levar pra ir pra pista, andar. E todo dia eu aprendia 5 manobras, daí pra mais até. E, pô, eu fui despertando gosto, eu fui vendo que eu levava jeito, que eu gostava. E tamo aí até hoje. Meus pais acreditaram no meu sonho e é isso. 6 anos que eu corro campeonatos, STUs, e pra mim é um negócio, não é uma doideira, né? Eu não imaginava que o skate ia se tornar tudo isso na minha vida. Falei! Pra quem não tá ligado, a Bassi fez, junto com o Otávio, comentários no lab. E aí a galera pegou da transmissão, recortou e postou no Insta e ficou com o áudio dela falando. Agora, a partir de agora, bora. Vamos lá. Você vai botar equipamento? Tá doido? Em casa não precisa, né? Ó, agora sim! Em casa não pede. Você quer perder um game na sua pista? Nunca perdi um game aqui. Se eu ganhar de você, o quê? Você pinta o cabelo de azul. Não, eu pinto metade da sobrancelha de rosa. Uma sobrancelha inteira de rosa, então. E se você perder, você que vai pintar a sobrancelha. Eu pinto o cabelo, então. Você pinta o cabelo. Metade. A franja. Tá bom. Fechou. Ô pai, dá a vassoura aí. É os milho da galinha. Ô pai, dá a vassoura aí. Vai, voa, minha filha. Voa, vai. Oh! Eu acho que não valeu. Não, como não valeu, pô? Você não dá, deixa eu repetir, então. Chega, né? Chega, passou. Tá bom, eu vou.
insuportável, Abi! Cidade, Mitch! A favela venceu, família! Qual? Ai, fala mais alto! Vê! Na STU tu não dá isso, né? Só dá aqui, né? Na STU valendo dinheiro tu não dá, né? Chorinho! Fazendo o cabelo de rosa! Oh, qual é o nome que ela não deu assim, ó? De front. Vai pintar o cabelo de rosa. Ó, o próximo vídeo eu faço. Mas com você, eu faço um vídeo com você. Ah, você tá estranho. O próximo vídeo com você eu faço. Descolorindo seu cabelo e pintando. Pode ser, mas só a frente. Bom, eu comecei a andar na transição, porque quando eu ia andar em Mauá, né, que foi a primeira pista que eu tive contato, era muito triteiro e, tipo, a pista tem bastante rampa, então eu vi a galera, vai, usando caixote, usando corrimão, aí eu falava, ah, não vou atrapalhar, vou usar aquela rampa ali, e foi onde eu comecei a usar só a transição e eu falei, meu Deus, isso aqui é maravilhoso. E quando eu fui tentar mudar pro street, já era tarde demais, mas agora eu tô tentando ser overall o máximo, o Abi vai me ensinar aí umas tricks, fiquei sabendo. Essa calça aí é linda. Essa calça, ó. Quem é? Aceito uma de presente, sabia? Você aceita a calça? Eu aceito. É do brabo. Aceitamos, manda pra nós. Tem um pedaço da borda do vale aqui, você não anda de borda. O Chuchu e o Abi e o Dala falou que vai me ensinar a andar no borda. Vai ser aqui, ó. Aqui vai ser o quarto da minha irmã. Aqui vai fazer a cozinha. Não, vai ser a sala, a cozinha vai ser lá na frente. Aqui vai ser o quarto do meu pai e da minha mãe. E aqui vai ser o meu quarto. Pô, de frente pra pista. Com a sacada aqui. Com vista pra pista. Nossa, olha esse visual daqui de cima. De frente pra pista, acordar, abrir a janela assim e falar... Dropar daqui de cima. Pensa, o sonho do meu pai... Onde é que vai ser a sua cama? Minha cama? Minha cama vai ser no alto. E pô, super feliz em ver também que o skate feminino tá crescendo. Quando eu comecei era poucas meninas, tinha no máximo 5 ali. E pô, irado, eu quero ver cada dia mais meninas andando de skate. E é isso, bora pra cima. Parte o beco cultural. Escutar um funkão daqui até lá. Yeah. Only tell you lies when you lie on me. Be my forever, baby, can ride my wave. Pezão no chão. O capacete no street. Para. Não, para. Vai acabar com a minha cabeça. Ele é o cara responsável por construir essa pistinha lá pra gente. E é isso, ele e o Rafa aí, sempre no projeto, tentando melhorar. E é isso. Vai agora. Agora. Streetinho. Bom, eu tive a oportunidade de correr os mundiais que estavam valendo ponto para as Olimpíadas. Porém, chegou no último campeonato, faltava poucos pontos para eu conseguir ir. E chegou no último campeonato, no primeiro dia de treino na Califórnia, eu rompi os ligamentos do tornozelo. Foi um baque ali pra mim, eu me senti um nada, mas ali me mostrou o quanto eu amo o skate, o quanto o skate é importante na minha vida e o quanto eu não aguento ficar sem andar de skate. E agora, em 2024, Olimpíadas de Paris, vou fazer de tudo, vou lutar,
vou treinar muito, o quanto for preciso para estar lá. Deu distritinho, agora eu realmente vou dar aulas no parque. Agora você vai, não, agora você vai andar no parque, eu não quero nem saber, não adianta nem tentar escapar. Cadê meu skate? Perdi o skate. Mano. Aí a conexão. Caramba. Pera aí, abre, mostra pra nós, mostra pra nós. Mano. Brava. Ô, caramba, chora. A cara de tralha que ela gosta. Estão ligados, né? Pra quem não viu, tem episódio com o Anjinho aqui no Sobre Skate. Trouxemos mais um de volta pro skate, hein? Cara, ele andava antes. E é isso, bora. I'm just warming up a way to lie. Overdose saw the numbers one. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the time when you're talking up. Quer andar como? Vamos virar peixinho. Pai de skatista é isso. Sobrou pra ele, né? Fazer o quê? Se eu entrar ali, eu vou ficar com água até aqui. Aê, faz uma pra ser lembrada. E você faz quantos? É, eu que já sequei, é isso aí, foi eu que sequei. Secou, meia poça. A gente tava lá em Ribeirão Pires, fizemos uma sessãozinha, aí começou a pingar já, a gente ia colar pro Joaquim aqui de qualquer jeito, mas choveu. Fazer a sessãozinha aqui na rasa, porque olha a funda lá como é que tá. Piscininha. E a selfie, ó. A selfie. Segurança em primeiro lugar. E a joelheira combinando com o capacete, aham. Super combinando. E com o tênis também. Por isso que eu queria meu capacete preto, mas eu deixei em casa. Bom, pra mim saber que cada dia que eu vou pra pista, cada stories que eu posto, cada vídeo que eu posto, tá fazendo com que meninas se espelhem em mim, que comecem a andar de skate, é uma coisa incrível, porque como eu disse, quando o skate começou, o skate feminino assim, a gente era bem descriminalizada, né? Tipo, ah, menina andando de skate, não, isso não pode, isso não pode acontecer. E eu lutei muito, e eu acho que as gerações que veio antes de mim, a Karen Jones, elas lutaram mais ainda pra ver todo dia as meninas novas vindo. E é o que tá acontecendo, cada dia vindo mais. Certo, paizito, como estamos? Ah, pra você! E aí? Certo, tchau? Como estamos? Certinho? Certinho? Tá boa? Fala! Certo não, bora! Certinho? Aquele jeitinho, sessãozinha. Agora vai! Agora vai! Quem disse que os meninos não iam voar hoje? Quem disse? Nossa! Perdeu o Raiban. Nossa, ralou já. Caiu de CG. É os bolivianos. E aí, bolivianos? I got a spotty and frozen. Safado. Ó, jurou pirulito pra trás. Tipo uma bolsinha de escola. Quase em saca. Quase uma bolsinha de escola. Assim. Quase em saca. I've been resuming a package, be booming. Yeah, we got it. She picking and choosing in love with the moment. Boa, Vi. Why you try to go against us, I highly doubt it. Been on a roll, we got it. We cannot go without it. I dare them to try me, they know that I got it. I make a deposit, they all calling. Three little baddies, they all got a fatty. I call them a cabbie, they all haunted. We never slack when we on the track. I keep me a pack like Bob Marley. Just give me the loot, cause we in pursuit. Dressed in a suit like Steve Harvey. It's really just me and my brosé. People be hating, don't shake. Don't give them the time, say no names. Cause we bout our money, play no games. Stack up our bread like whole grains. Still indie like no name. Swag and splash, that's our own name. ISO, we in our own lane. Hoppin', we zoomin', the package, we boomin'. Yeah, we got it. She picking and choosing, in love with the moment. Yeah, we got it. They cannot do what we doing. They see how we moving, we got it. Mess with the scar, you try to. Go against us, I highly doubt it. All of my bros, we got it. They know for sure, we got it. Been on a roll, we got it. We cannot go without it. Mess with the squad, you try to. Go against us, I highly doubt it. Been on a roll, we got it. We cannot go without it. Nossa, mano! Achei que você ia tomar o rapão da vida. Vem o açaí! E mais 20! Quase morreu essa pessoa no açaí. Eu acho que desistir é uma opção que não existe. E pra quem tá começando, pô, bola pra frente. Se você vai cair, você vai quebrar muita cara, você vai ver coisas que você não queria ver em relação a tipo, ah, não tô acertando a manobra, mas eu tô quase. Pô, isso é muito chato, mas é uma situação que acontece. É, você tá ali em cima do skate, é um momento de superação com você mesmo. Eu não ando de skate pra falar, ah, eu ando melhor que tal pessoa. Eu ando de skate pra mim, pra me sentir melhor, pra cada dia me superar mais. Isso é uma sensação incrível. Então não desista. E pra você que tá começando,
Vai, só vai, foca. Você vai cair muito, você vai se quebrar inteiro, mas você vai ver que vai valer a pena. É até gostoso se machucar às vezes. I don't know if I'm okay. Aí, ó, tá vendo? Olha você dando as manobras hoje de game. Oh, eu perdi, mas foi toda de Rocket From, hein? Mano, 50, Smith, Grind, pum, Rocket From. Você vai a boca do... Que foi a melon outfake mais doideira que eu já dei na minha vida. Dei um e eu falei que eu nunca mais ia dar. I'm occasional, don't do regularly. Backs under my eyes, weighing down heavily. Mama been worried, the devil allegedly deep in the plan. Subconsciously wanted this since I was 10. I thought I was sharp on my screw to make think it did. So mama found she did a ledge. She told me that's not who I am. But nowadays I put on for the fam, see you when I can. I'm surrounded by my feelings, I'm stuck on a fabric. Well, I bet I perish with 140 acres. She want the horse in the carriage, a porcelain Porsche in the garbage. I talk to the mirror, I know that life's not the fairest. I lost my can, I can't pay off the bills with the blessing. I'm sure I relate to the riddle page. It's feeling like money is everything. Money is everything. It's everything I need. É isso! A sessão de hoje foi com a Vi Bassi. Maloqueira! Tamo junto, maloqueiro! Ó, tá tremendo. Claro, tava com medo dessa trick, mas foi. A sessão foi mó da hora, a gente colou lá em Ribeirão Pires hoje na casa dela, mostrando a pistinha. Colamos aqui com os moleques também. E aí? Foi uma sessão irada em amigos. Tava um tempinho sem ver o Abi já, ele tinha me prometido que ia gravar. Tomei uma dura. Falou assim, tô de mal com você, não tô falando com você. Sessão foi da hora, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vi, muito obrigado. Queremos te ver mais aqui no Sobre Skate, porque eu tenho que descolorir meu cabelo no próximo vídeo, hein? Foi apostado, eu não deixo de fazer as apostas. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi mais um episódio de sessão de hoje, hoje que foi com a Vi Bassi. Se inscreva aqui no canal, ative as notificações para receber a notificação sempre que sair um vídeo novo. Vocês estão ligados que aqui no canal Sobre Skate é skate todo dia. A gente vai ficando por aqui, daqui a pouco tamo de volta e até mais. Valeu! Esquece! Cocoricó, esquece! Cari que... Esquece!